Vocês não estão preparados para esses recebidos da Shein? Gente, eu estou completamente apaixonada na qualidade. Dessa vez eu acertei em todos os pedidos. Eu estou apaixonada e queria mostrar tudinho para vocês. Oi, meus amores, tudo bem? No vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês mais recebidos da Shein, de peças que eu estou completamente apaixonada. Pra quem não sabe, a Shein é um site que vende roupas, acessórios, tanto feminino quanto masculino, infantil também, da China. Só que no Brasil, aqui em Belo Horizonte, chega pra mim com 15 dias, então é muito rápido. E a qualidade, gente, sempre, cada dia que passa, me surpreende mais, porque é uma qualidade muito boa. Igual essas peças que eu vou mostrar pra vocês agora. Então, antes de mostrar, já queria te pedir encarecidamente pra curtir, se inscrever no canal, que a gente tem vídeo aqui de segunda a quinta às 20 horas. Eu sei que eu tava devendo alguns vídeos aqui pra vocês, mas como quem me acompanha sabe, eu tenho um bebê que vai fazer 11 meses essa semana. E ele foi pra escolinha, gente. Hoje é o segundo dia dele na escolinha, eu não sei quando esse vídeo vai pro ar, mas hoje que eu estou gravando é 6 de setembro e tô com o coração apertado, não vou falar pra vocês que não tô, porque até o Miguel adaptar eu sei que é complicado. Nesses 11 meses eu sempre tive com ele o dia inteiro, não deixava o Miguel, assim, era muito difícil eu sair pra fazer alguma coisa e deixar ele. E a gente se apega, né? Então, assim, não tá sendo fácil, mas ele precisa, né, pro desenvolvimento dele, e eu preciso voltar o meu ritmo de trabalho igual eu tava antes. Pra quem não sabe, eu sou consultora de moda e estilo, e eu faço atendimento aqui em BH, faço análise de coloração, consultoria, personal shopper. Eu tenho vários pacotes de consultoria, então eu preciso trabalhar. E não é fácil, tá, gente? Desapegar depois de 9 meses com o bebezinho na barriga, 11 meses com ele em casa. Tá sendo difícil, mas é necessário. Eu sei que ele tá bem cuidado e vou continuar dando amor e carinho do jeito que eu sempre fiz. Sem falar mais, que eu tô falando demais, quem entrou aqui foi pra ver as roupas da Shein. Eu vou mostrar tanto no corpo quanto a peça de pertinho aqui pra vocês verem, tá? Vou colocar preço. Lembrando que usando o meu cupom MoniqueBR, vocês têm 15% de desconto em toda compra que vocês fizerem, e toda vez que comprar vocês podem usar o cupom de novo, que vocês vão conseguir esse desconto, tá bom? Vamos lá, nem sei o que eu mostro primeiro. Eu gostei tanto de um blazer, tanto, que eu pedi 3 cores dele, gente, me julguem. Mas como eu adoro usar a terceira peça, eu pedi 3 cores e eu tô completamente apaixonada. São cores da minha cartela, então assim, bora lá. O primeiro blazer que eu vou mostrar pra vocês, aí no vídeo pode ser que pareça ser vermelho, mas ele é um Marsala, é como se fosse um vinho, sabe? Todos esses blazers eu pedi tamanho G. Gente, olha que lindo. Sabe o que eu mais gostei nele? É o tecido, porque ele não é aquele blazer pesado, muito quente. Então quando tiver meia estação dá pra usar. Eu não gosto de roupa muito quente, porque no Brasil faz muito calor, né, gente? Principalmente quem mora no Nordeste. Não é o meu caso, mas é muito quente. Então, às vezes, vocês me perguntam, falam, Monique, eu quero um blazer, mas que não seja tão pesado, tão quente. E esse aqui é uma opção. Lembrando que eu vou deixar o link de todas as peças aqui na descrição pra vocês conseguirem comprar também. Aí, ele tem esse bolso aqui, mas é um bolso fake. O caimento dele no corpo, eu achei que vestiu super bem. Ficou muito bonito. Atrás ele é liso, olha. O comprimento da manga ficou muito bom. Então ele é um G. Eu visto 40, 42, que eu estou vestindo agora. E ele ficou super certinho, vestiu muito bem. Tanto que eu pedi outras cores, eu vou mostrar pra vocês agora. O verde eu não resisti, já usei, porque eu sou apaixonada com esse verde bandeira. Olha isso, gente. Mesma coisa do outro, gente. Eu tenho essa mania. Na verdade, eu tinha mais mania de comprar peças repetidas. Agora nem tanto. Mas como é blazer e como são recebidos, eu decidi escolher mais de uma cor. Porque eu sei que
são peças que eu vou usar com várias outras, que vai multiplicar os looks no meu guarda-roupa. Então, assim, eu fiquei apaixonada. Esse tom de verde pra você usar com azul, você pode usar com laranja, com rosa pink, dá pra fazer várias combinações com esse tom de verde, eu sou apaixonada. É super fácil mexer no aplicativo da Shein, só baixar no seu celular. Tem as categorias que vocês podem buscar por acessórios, blazer, casaco, macacão, vestido. É muito fácil navegar lá e na hora de finalizar não esquece de usar o meu cupom. Você pode também fazer check-in todo dia no aplicativo para você ganhar ponto. Ah, Monique, mas o que a gente faz com esses pontos? Depois vocês trocam por produto. Eu já consegui comprar a peça só com meus pontos, gente. Sério, que todo dia, quando eu vou dar leite pro Miguel de madrugada, que ele ainda acorda de madrugada, ele acorda umas 3 vezes, gente, sério. Eu já faço check-in. Então, eu vou juntando pontos, aí uso meu cupom de 15%. Então, tudo, só compra vai ficando baratinha. Esse tom de azul, olha isso, gente. Que azul mais maravilhoso. Eu só pedi cor maravilhosa, né? Vou mostrar no corpo pra vocês verem melhor, na modelo. O preço dele, que eu achei um preço super que vale a pena. Pela qualidade do blazer, igual eu falei pra vocês, é um material bem molinho. Com certeza é poliéster, mas eu vou confirmar essa informação aqui pra vocês. Na etiqueta de composição. 100% poliéster. Poliéster é um tecido de qualidade? Não. Mas vale pelo preço, sabe? Pra você sempre andar bem vestida. Teve um vídeo que eu fiz aqui pra vocês que eu falei que eu prefiro usar peças de poliéster que não amassem do que usar um linho, um algodão e andar toda amassada por aí. Aí me falaram, ah, Monique, mas poliéster não é um tecido de rica. Beleza, gente. Mas vocês preferem usar um tecido nobre e andar toda amarrotada ou vocês preferem usar um tecido um pouco mais inferior e andar arrumadinho? Eu sempre levo isso em consideração. Claro que o linho, né, a seda é muito mais chique, muito mais sofisticado, não tem nem discussão sobre isso. Só que, desde que você não ande amassada, foi isso que eu falei no vídeo, se andar amarrotada, você já tira a elegância da sua produção. Último blazer, depois eu vou mostrar pra vocês um vestido que eu pedi, junto com esses recebidos. Ele é lindo, porém, não sei se no corpo vai ficar tão bonito, mas eu vou mostrar aqui pra vocês. Esse blazer aqui é de Vedeus. Vocês não têm noção, gente. Vocês não têm noção a beleza disso aqui. É da Shein, porém essa marca aqui, tudo que eu peço dessa marca, gente, é mais sofisticado, é mais fino, sabe? E o preço também é um pouquinho mais caro, mas eu acho que vale muito a pena. Pela modelagem, pelo material, sabe? Esse blazer é como se fosse um tecido perolado. Ele parece um rosê puxado pro off-white. É uma cor meio... não sei explicar direito, mas é bem clarinho, tipo um champanhe, sabe? Ele é um blazer e ele amarra na cintura. Eu gostei muito disso aqui, que dá aquela cinturada, dá uma afinada na silhueta. Então eu achei super interessante. Ele é todo forrado, tem ombreiras e eu pedi o tamanho L. Tamanho L na Shein é G, tá bom? E vestiu super bem. Nossa, eu quero, gente, usar um look total clarinho com esse blazer. Eu sei que vai ficar maravilhoso. Mas pode usar com jeans. Você pode usar com uma roupa toda preta também. Fica legal. E por último, mas não menos importante, o vestido que eu falei pra vocês. Ele é brilhante, ele é maravilhoso. Só não sei se no corpo vai ficar legal. Mas eu vou mostrar aqui pra vocês direitinho. A princípio eu tinha pedido ele pra usar no batizado do Miguel, porque o Miguel ainda não foi batizado. Só que eu não sei se eu vou usar ou se eu vou usar um vestido branco. Eu vou chegar de perto pra vocês conseguirem ver o brilho. O tecido dele é como se fosse um lurex. Tem essas aplicações prateadas, sabe? Isso não é pedra, gente. É como se fosse um paetezinho, sabe? Colado. E o tecido é tipo um rosê. Mostrando assim, vocês não vão entender nada, né? Mas no corpo vocês vão ver melhor. Ele tem uma fita pra amarrar aqui na cintura. E eu vou mostrar no corpo, vou mostrar na modelo que vocês vão entender melhor. Mas assim, um tecido muito gostoso. Ele é todo forrado.
E vamos ver no corpo, né? Vocês me contem aqui qual peça que vocês gostaram mais, que eu quero saber. Amores, esses foram os recebidos da Shein. Vai ter mais vídeo de recebido aqui pra vocês. Todas as peças estão na descrição. O meu cupom de desconto também tá na descrição do vídeo. Então não deixem de usar, tá bom? E me conta aqui embaixo qual foi a última peça que você comprou na Shein, que eu quero saber. E qual peça vocês gostariam que eu comprasse pra vocês verem a qualidade por aqui, tá bom? Curta o vídeo, se inscreve no canal e até o próximo.